senhores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui na BR-267. Nós vamos fazer um trecho do quilômetro 47 até o quilômetro 90, ok? Essa rodovia, ela leva o nome do presidente Juscelino Kubitschek de Oliveira, ok, gente? Nada mais que foi o homem que construiu Brasília, ok? Nos anos 60, por aí, não era, acho, era nascido sim, mas era bebê ainda. Mas ele, aquela turma ali do Neymar, Lúcio Costa, engenheiros, arquitetos, fizeram aquele monumento, e esse homem, ele é agraciado até hoje. O pessoal que está na faixa aí de 80, 90 anos de idade, se for mineiro, principalmente, você não pode nem comentar, nem falar nada de qualquer coisa a respeito de Juscelino. É só elogio, era uma adoração total por ele. Ok, pessoal? É o que a gente ouve aí dos avós, né? Dos pais. Realmente era uma pessoa muito querida aqui em Minas Gerais, ok? E infelizmente, eu geralmente quando eu passo ali naquela região de Resende, apesar de eu gostar muito ali do Agulhas Negras, eu sempre frequentei o parque, né? Subi muita montanha lá, mas eu passo ali naquela cidade ali, eu vejo o local do acidente dele. Então, se tivesse outro lugar para passar, seria até melhor. Mas você passa exatamente no local que ele teve o acidente e veio a falecer, ok? Muito bem. Mas não é o nosso caso aqui. A gente está na BR-267. Nós vamos passar pela entrada da famosa Fazenda Passos da Pátria. Tem muita história a respeito dessa fazenda. Se vocês quiserem fazer uma consulta no Google, ela pertencia a uma personalidade aqui da cidade, parece que era um delegado, mas antes disso, houve muita história a respeito, tem muita história a respeito dessa fazenda, ok? Ela leva o nome de Passos da Pátria, não é à toa. Nós vamos passar também pela entrada da cidade de Chácara. Há um pessoal aí que gosta de cachoeira, hotéis, fazenda, né? Pousadas, é um dos lugares mais próximos de Juiz de Fora, é que você possa curtir esses momentos, tá? Cachoeira, aquele bate-papo, fazenda, mata, montanha, tá tudo ali em Chácara, e é pertinho, né? Fácil acesso. Assim, era um distrito de Juiz de Fora, hoje é um município, tá muito bem cuidado, é um lugar muito bonito, nós temos muitos amigos lá, ok? Tem também a entrada para a antiga fazenda São Fidélis. Essa fazenda ela tinha uma produção muito grande de queijos, doces, muita coisa, né? Derivada do agronegócio. Antigamente não se falava, né? Era laticínio, né? Toda fazenda era voltada para a cultura do gado, né? Então, produção de leite, queijos, manteiga. Tinha muita coisa que era produzida nessa fazenda. Também pode ser consultado, né? Vocês podem fazer uma consulta para ter mais ideia a respeito da fazenda. Mas foi uma fazenda que marcou a época aqui na região. Muitas marcaram, mas essa aí ficou na história. Ok, gente? Falando sobre o presidente Juscelino Kubitschek, eu até esqueci de mencionar aqui, ele foi nasceu na cidade de Diamantina, em Minas Gerais, ok? Era capitão da Polícia Militar de Minas e ele foi presidente, né, durante acho que um período de 4 ou 5 anos, não sei. Mas teve um probleminha aí, então ele não pôde continuar, né? Então, mas ele deixou uma marca muito histórica aqui na região de Minas Gerais, ok? Aliás, Minas Gerais tem muita história, né? Se vocês forem, todo mundo sabe, né? Isso aí você aprende no início dos estudos, né? Aqui Tiradentes, né? Juscelino Kubitschek, Tancredo Neves e por aí vai. Tem muita história bacana aqui, a Estrada Real, aonde você passa aqui em Minas, em qualquer lugar que você passar, tem Estrada Real, ok? Região ali de Ouro Preto, a Euroca, aqui até
próximo de Juiz de Fora também, você vai ver aqueles marcos da Estrada Real. Então era um lugar que foi muito explorado pelos colonizadores portugueses, né? Porque a riqueza toda estava aqui em Minas Gerais. Tá? A mineração, a procura de ouro, né? O garimpo do ouro foi muito grande. Hoje praticamente está esgotado, né? As minas de ouro hoje estão concentradas na região norte, ali, a região do Amazonas, Pará. Então aqui em Minas praticamente já não tem mais, né? Se tiver também está bem escondido, ninguém vai achar, ok? Mas Minas Gerais era conhecido pela exploração do ouro, ok? Então tem ainda aquelas estradas antigas, né, que passava aquelas tropas de burro, aquela região de Ouro Preto ali. Você vai caminhar pela Estrada Real durante muito tempo, Serra do Funil. Então é muito interessante você passar por aqui. Agora, falando sobre a BR, nós estamos nela, vamos falar. Vocês já notaram que a quantidade de placas aqui de indicação é muito pequena. Então, novamente, vamos pedir o nosso governador aí, uma pessoa de respeito, muito educada, né? Ele tem um carinho por Minas Gerais muito grande. Então, que tenha também um carinho grande por essa rodovia. Afinal de contas, é uma rodovia que liga a cidade de Juiz de Fora, a Zona da Mata, ali, Leopoldina, Muriaé. Então a gente tem que ter uma, vamos dizer assim, uma condição melhor para essa estrada. Vamos fazer uma reforma. Tem outros caminhos que a gente poderia passar, mas fechar essa estrada agora na época do verão, do inverno, seriam 3 a 4, 5 meses, recapear essa estrada de novo, fazer novamente, porque o lugar é muito bonito. Tem muito lugar bacana para você ir, tem muita história, tem muita cultura, muito hotel fazenda, pesca e pague. Então eu acho que vale a pena fazer uma estrada nova, porque essa aqui realmente ela está muito ruim. Vocês estão vendo no vídeo aí, é a quantidade de descascado que tem, né? O asfalto está descascado, atrás um pouquinho, nos outros vídeos vocês viram muita panela, muito buraco. Então tem que ter cuidado, porque eu acho que o local merece. Tá? Se fosse um local, um deserto, né? Sem nada para se ver, mas é um lugar de montanha, de muita mata, né? E tem a cultura mineira, está toda inserida aqui nessa região, ok? Muito bem. A gente sempre fala, nós estamos a bordo aqui de uma Amarok, turbo diesel, cabine dupla, tração integrada, tá? Permanente, ok, gente? Ela tem um controle de estabilidade também permanente. Ela possui um sistema de aviso, né? Se tiver um veículo na sua frente a menos de 50 metros, ela vai te avisar, e o que tiver atrás de você com menos de 30 metros também vai te avisar, né? E o resto é aquilo que todo mundo sabe que tem, né? Aqueles localizadores de radar, de quebra-mola, né? O GPS avisa isso tudo. A gente não tem isso aqui com essa intenção, não, porque a gente respeita muito o que está na rodovia escrito ali. Se é 90, é 90, se é 80, é 80, se é 110, é 110. A não ser nas ultrapassagens, né? Que você não tem outra alternativa. Se tem um veículo na sua frente, ele entrou ali na terceira faixa, ele está a 110, porque ele é pesado, né? Numa hipótese, você vai ter que passar ele a 140. Então isso aí acontece, né? A gente realmente tem que reconhecer que às vezes a gente passa um pouquinho, mas só nesses casos, ok? Muito bem. A gente já está próximo da cidade de Juiz de Fora. Nós já passamos ali pela entrada de Chácara, né? Então já é um prenúncio e nós já estamos chegando, né? A gente sempre fica ansioso pela chegada, né? A gente fica ansioso para ir e também ansioso para chegar, ok? Nós pegamos aqui uma janela do tempo, que não houve chuvas, né? Foi um dia praticamente ensolarado em quase 30 dias. Nós pegamos chuvas do dia 15 de novembro e até a data de hoje, né? Já final do mês de dezembro, não para de chover, ok? Apesar da gente publicar esse vídeo um pouco mais tarde, porque a gente tem o canal ocupado com outros vídeos na frente, mas vocês vão ver que quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, provavelmente não vai ter mais chuva. Nós já estaremos já quase em final de verão. Provavelmente vai acontecer isso, ok, pessoal? Não tem muita coisa para falar. Eu já disse para vocês a respeito de modificações de trânsito, né?
a lei do insufilme, a lei do farol que mudou, a CNH que vocês podem, uma nova CNH que vocês podem baixar pelo site gov.com, é uma série de mudanças que houve aí no trânsito, ok? Tem muita mudança que houve, né? Algumas recomendações que nós fizemos, né? Que os radares, vai acontecer isso entre um radar e outro, já você passa ali no radar bonzinho, né? E aí você mete o pé, quando você chega no outro radar você fica bonzinho também, mas entre um radar e outro ele vai medir a sua velocidade, ok? Então fica preparado que às vezes você vai receber uma multa. Não, mas eu gravei aqui, eu estava na velocidade certinha, mas na hora que você passou do radar, você pisou além do que a rodovia permite. Então isso aí vai acontecer, fiquem preparados, tá? E tem o problema também do extintor de incêndio, ok? Tinha aí uma história aí que se você tivesse extintor no carro descarregado, você seria multado. Se você não usa o extintor, não tem problema nenhum. Mas se você está com ele no carro, dá a entender que você precisa dele. Você vai utilizar, então ele tem que estar carregado. Aí poderia ser multado, ok? Mas eu acho que tem uma norma do DETRAN, do DENATRAN, que você não é mais multado sobre isso. Porque já que você não é obrigado a ter, se você tiver ele vencido ali, não vai fazer diferença nenhuma. Porque você tinha, venceu, fica ali. Né? Você vai fazer o que com isso? Vai jogar no meio da rua, no meio da estrada? Não, ele fica ali no lugar. Me parece que há uma resolução a respeito disso aí. Ok, gente? Mas é melhor conferir, porque sempre tem aquela história. Tem um extintor no carro, ele é obrigado a estar carregado. Extintor de pó, né? Se não tem, está dentro da lei, não vai acontecer nada. Mas quando surge essa dúvida, né, cria essa polêmica, é melhor consultar, ver a lei certinha, para vocês não terem problema. Ainda mais agora, que é época de retorno, né, das férias, né, início das aulas, o pessoal está voltando, está na estrada. Então a gente está avisando, né, para dar uma olhadinha nesse critério aí de uso de extintor de incêndio, extintor de pó, ok, gente? Olha, por enquanto é só, fiquem em paz, fiquem com Deus, e até o próximo vídeo. Até mais!